Começar a filmar. Não, do outro lado. Jokimpo. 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 Eu não tô usando a cara, tá vendo aqui mais fácil. Jokimpo. Jokimpo. Poxa, amor. Jokimpo. Você não era bem espertinho. Ai, meu ouvido. Quando o maluco espera, ele tem que levar um tapa na cara. Joaquim, pô. Nossa, chegou, parou, parou. Não. Joaquim, pô. Joaquim, pô. Uma raquete logo. Deixa eu brincar. Não, não.